Fala, motorista, beleza? Sabemos que existe um ditado muito popular e muito conhecido que diz o seguinte: nada é tão ruim que não possa piorar. Mas nós, motoristas de aplicativo, não podemos se apegar a esse ditado, porque nós somos guerreiros, trabalhadores, somos brasileiros e brasileiro não desiste nunca. Se você não me conhece, eu sou Denis de Paula, do canal que fala a verdade, na prática, como é ser um motorista de aplicativo aqui no Rio de Janeiro. Um reality show ao vivo da vida real de um motorista de aplicativo nas nossas lives diariamente. Sendo que estou um pouquinho de molho, devo ficar aí uns 10 dias sem poder fazer as nossas lives porque meu carro está na oficina. Mas assim que eu pegar o carro, voltaremos com o nosso reality show da vida real de um motorista de aplicativo. Mas o que que eu quero dizer com esse vídeo? Eu quero dizer o seguinte: vocês devem assistir e saber que eu bato na tecla direto sobre o que a Uber e a 99 Pop têm feito conosco, motorista de aplicativo. Não sou de acordo com praticamente nada com o que ela faz em relação aos motoristas. Elas fazem mais para ajudar os passageiros do que ajudar a gente que está no dia a dia atrás de um volante 12 até 15, tem uns 24 horas trabalhando para tentar levar o dinheiro e cumprir com aquela meta que você tem mensalmente, semanalmente, não sei. Mas cada um sabe o calo, aonde o calo aperta no pé. Às vezes o calo está no pé todo, de tanto problema e dificuldade financeira que nós motoristas estamos passando nesse dia a dia de pandemia. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Eu estou torcendo logo para que o meu carro chegue, para começar a mostrar para vocês estratégia de como ganhar um dinheiro na Uber e na 99. Sabemos que o GNV aumentou. Sabemos que as comidas estão cada vez mais altas, mais caras. Mas uma coisa que eu digo para você: tenha estratégia. Sabemos que a Uber está do jeito que está, mas a gente tem que olhar o lado bom da coisa. Aí você me pergunta: aonde está o lado bom, Denis? Porque só temos problemas. Mas se a gente ficar só olhando para os problemas, a gente nunca vai achar a solução. Concorda comigo? Então a gente vai tentar mudar um pouquinho aqui a estratégia do canal. Temos que passar as informações? Sim, temos que passar as informações. Mas também tentar fazer com que você, motorista, consiga enxergar as coisas boas do aplicativo. Vamos lá. Se não existisse o aplicativo, de repente você poderia estar fazendo qualquer uma outra coisa. Correto? Beleza? Mas está no aplicativo. Está rodando pela Uber, está rodando pela 99. A gente sabe que as tarifas básicas da Uber da 99 está cada vez mais baixa. Poxa, eu vi de um colega agora falando comigo que lá em São Paulo, ele falou o nome da cidade agora, esqueci, que a tarifa básica da Uber lá em São Paulo é R$ 3,75. Aí a gente fica reclamando: nossa, a tarifa básica aqui do Rio de Janeiro é R$ 5,50, R$ 6,00, R$ 6,20, R$ 5,20. Nossa, isso tem que mudar. Mas a gente tem que olhar que tem pessoas em lugares, em cidades, que está pior do que a gente. A gente tem que olhar e ver: ah, Denis, o GNV aqui está R$ 4,00, R$ 3,99, R$ 3,89. Gente, tem lugar que o GNV está R$ 5,20. A gente tem que parar de ficar só reclamando. Aí você fala: pô, Denis, mas você reclama pra caramba. Sim, eu reclamo muito, porque eu não sou de acordo com o que a Uber 99 Pop tem feito com a gente. Mas, como eu falei, a gente tem que olhar as coisas diferentes, procurar olhar de outro ângulo e procurar a melhorar. Se está difícil, até onde a Uber 99 não aumentou as tarifas, a gente tem que ter estratégia, começar a vender alguma coisa dentro do carro, começar a ter uma forma diferente de trabalhar com a Uber e ganhar dinheiro com a Uber. Tem que parar de ficar rodando vazio? Tem que parar de ficar rodando vazio. Tem que achar um lugar estratégico e parar de ligar o carro e esperar tocar. Tocou, pega o carro e vai. Parar de fazer pouco e pronto. Para quem faz, ter estratégia. Se hoje a tua estratégia, você está trabalhando e está conseguindo só alcançar 150, poxa, eu tenho que mudar essa estratégia. Eu tenho que sair um pouquinho mais cedo, eu tenho que rodar até um pouquinho mais tarde e procurar áreas que mais toca. Você tem que conhecer totalmente a sua cidade. Você mora no Rio de Janeiro? Tem que saber conhecer o Rio de Janeiro. Você mora onde? São Paulo? Tem que conhecer São Paulo. Você mora em BH? Tem que conhecer BH. Mora em Recife? Santa Catarina? Curitiba? Goiás? Manaus? Rondônia? Não sei. Você tem que conhecer a sua cidade. Analisar aonde pode ser que tenha mais chamadas e ir para aquele lugar. Encontrar um lugarzinho que possa ter mais chamadas. Hoje você vai para uma área
e ver, poxa, consegui bater minha meta aqui. Caramba, o lugar aqui foi bom. Venho para cá de novo. Pô, aqui não foi bom, mas quando ele me jogou para aqui, poxa, aqui chamou muito. Amanhã eu vou vir para cá. Pode ser que amanhã não seja bom como hoje, mas você vai na... Opa, domingo aqui chamou muito. Mas na segunda-feira chamou aqui. Terça-feira chamou aqui. Quarta lá. E anotar essas coisas para quando chegar naquele dia exato, vai para ali. Opa, funcionou. E se você cair em outros lugares, começar a analisar horários aonde mais chama em cada bairro diferente. Saber analisar para você não ficar batendo lata, ficar rodando vazio e ficar muitas horas parado sem corridas. Esquece esse negócio de poupa e pronto. Mas é isso aí, galera. Vamos se apegar e olhar por ângulos diferentes do que a Uber A99 e outros aplicativos possa estar nos ajudando. Se você pode colocar 10 aplicativos no celular, cara, coloque. O problema é ficar parado. Beleza? Então, galera, é isso aí, tá? Eu tô olhando para outros ângulos e a gente, dessa forma aí, a gente pode analisar e melhorar cada vez mais e mais o nosso dia a dia de trabalho. Porque como é bom começar o dia com boas notícias, ótimas chamadas, e com isso a gente conseguir bater a nossa meta. Eu estou com muita saudade de ir para a rua, trabalhar e ganhar aquele dinheirinho. Porque agora eu só vou gastar, né? Só vou perder. Mas é isso aí, galera. Fique com Deus. Ótimo dia de trabalho para você. Boas corridas. E levanta a cabeça. E independentemente, o GNV está alto, tarifa baixa, o importante é a gente conseguir bater a nossa meta. Levar dinheiro para casa. Comida, que também está caro. Porque ficar em casa, parado, é difícil, é muito difícil. Então a gente tem que mudar e analisar caso a caso. Valeu, galera. Desculpa aí qualquer coisa, perdão mesmo. Estou aqui cada dia mais procurando melhorar, cada dia mais e mais passar coisas boas para você. Você me conhece, sabe que eu faço de tudo para ajudar o motorista de aplicativo. O que eu posso, eu passo para vocês. Mas eu também não posso me calar em relação às coisas ruins que a Uber 99 Pop tem feito com a gente. Mas a gente também tem que olhar de outro ângulo e olhar e ver as coisas boas também. Pode não ter muito, mas que seja um pouquinho, a gente tem que olhar e agradecer aquilo ali. Valeu, galera. Fico com Deus. Um abraço e até o próximo vídeo.